Tá fazendo, Vitor? Que susto, mano. Assustou? Quem é você, pai? Eu sou. Oi? É um quê, primo? Nick. Você é primo dele? Uhum. De sangue? Sim. Não? Tem alguma postura, tá parecendo um alienígena assim, ó. Cadê o novo? Chega aí, os dois. Cadê o Beto? Na escola. Na escola? Eu não sei usar o papel. Jeito inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino, secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada. Cheguei com minha regata na balada. Tá gravando, pai? Tá. Antes disso, eu não falei quantas vezes da sua unha, velho. O quê, cara? Não, olha, peraí, peraí. Por que você não corta a unha? Não sei. Só que passa doença, viado. Deixa eu ver a sua unha. Quantas vezes, Vitor, te fala dessa porra, viado? Quantas vezes? E por que não corta? Esqueci. Isso aí pode matar, viado. Seguinte, rapaziada, eu ganhei essas camisas aqui, né? Eu não sei pronunciar. Da Uzi Yeat. É difícil pronunciar. É do nosso parceiro Honorato, né, mano? Lá de Portugal. Manja, da Rota 93 lá. Ele mandou pra nós. Só que, mano, eu pedi pra ele mandar pra vocês. Não sei se ele mandou só pra vocês. Se liga. Não dá pra entrar em mim, não, velho. Pega a visão. Não entra, velho. Repei isso aqui, ó. Quer testar, Vitor? Vê se entra em você. Não, testa em você primeiro. Era pra tu isso aqui? Era. E por que não cabe? Sei lá, velho. Tira isso aí. Estica. Pera aí, Vitor. Ficou apertado pra você também? Ficou. Ficou, né? Pro Vitor essa, eu acho. Tira aí, Vitor, essa aí. Acho que é pro Vitor, pai. Tá bom. Corrigindo, galera. É Rota 94. Rota 93 dos Estados Unidos, né, mano? Aquela rota que a galera vai. Tira a camisa aí, Vitor. Vê se serve. Mandaram pra você, pai. Deixa eu medir pra mandar umas peças pro Vitor e pra mim. Tamanho M. Isso aqui serve você, hein, pai? Aí? Isso aqui é pesado, hein, pai? Isso aqui acho que é pra mim, pai. Ó. Quanto mais? G. Isso aqui acho que serve em mim. Nossa, vou testar. É isso, galera. Queria agradecer aí a galera da Uzi Yeat. Não sei nem o que pronunciar isso aí, que mandou pra gente, do Honorato. Galera lá de Portugal. E essa é uma marca aqui do Balneário Camboriú. É isso mesmo? É, Balneário Camboriú. Tô indo pra praia fazer um evento Santos, né? Saí em jejum mesmo, correria, não tive oportunidade de fazer meu cardio. Mas vamos tentar pelo menos comer coisa boa, né? Tem um pepinozinho aqui, ó. Saladinha boa. Tomatinho. Saladinha. Coisa boa. Então, hoje é sabadão, evento em Santos. Tô com os moleques ali, eles estão comendo sei lá o que. Ó, ponto uma cenourinha. Tá no fit hoje, hein, pão? Cenourinha. O problema é que não tem frango grelhado, velho. Fico meio triste quando não tem frango grelhado, velho. Eu particularmente não gosto de frango assim, do jeito que tá aqui, velho. Esse frango aqui eu não gosto particularmente, velho. Mas a gente vai de carne aqui, sei lá, picadinha. Foda o Moro. Mas toma aí. Você quer aí, pai? Paguei o celular. Aham, você jogou uma vez aí? Jogamos duas vezes. Mano, quase ganhamos. Quase ganhamos, mano. Caralho. Quanto gastou aí? 10 conto. Porra, já gastei 300. Tá, porra. No vídeo da OBE tem lá, gastei 300 pra essa merda aqui. Vamos quebrar essa porra. Vai comer o quê, velho? Vou pegar salgado. Salgado? Come arroz e feijão ali, velho. Como é que fica, será? Estamos aqui na Mundo Suplementos, aqui na Santos, fazendo um eventinho. E tem novidade pra vocês em abril, isso aqui. Por que o pote tá desse... É experimento isso aí? É, isso aqui é o segredo. A cremosidade dela. Mas é sabor, né? É saborosa, né? Demais. Eu vi, velho. E não pode falar o sabor, né? Surpresa. Caralho, os caras vêm no pote de experimento mesmo, cara. Olha isso. O suplemento, você gostou, pai? Top, melhor do mercado, aí, na minha opinião. Vamos ver quando sai, né, pra nós aí. Porque... Abril, lançamento no Arnold. Caralho, pesado, hein? Gente do céu! Ei, vilão, o que foi?
Aí, a mina aqui quer dar um beijo no Tchola aí. E ele saiu correndo. Ah, a gente... Traz ele aqui, vilão. Traz ele... Não, traz ele aqui. Ô, Tchola. Tchola. Ei, Beto. Ei, Beto. Beto, chega aí. Chega aí. Chega aí, mano. Ô, tá uma fã sua ali, velho. Chega aí. Um beijo no rosto dela? Não, não vi. Aê, caraca. Perdeu a virgindade. Vamos fazendo um eventinho aí, ó, pra galera, sorteando os suplementos aí, ó. Olha lá o juiz. Ah, esse moleque tá vestido, tá agachando na minhoca. Agora é flexãozinha aí, desistiu. Flexãozinha aí, ó. Ai, ai, irmão. Desistiu? Agora é só vamos. Dois, hein, ó. Menos vamos. Dois, ó. Bora, vamos. Estamos fazendo aí agora o evento. Essa lombar aí, velho, tá... Desce mais aí, boxeador. Esse treino seu aí tá... Isso aí, pai. Diz que luta a boxe, aí você consegue fazer uma... Consegue fazer uma prancha. Hoje eu recebi uma presença ilustre aqui. De uma pessoa que... Tem a cor do cabelo igual o nosso, né? Igual a da nossa Dona Mera Z4. Tá bem? MC Lohri, é isso mesmo? Isso mesmo. Qualquer ideia, fala pra nós, explica um pouquinho de vocês, da sua história. É, eu era obesa, eu tinha 83 quilos, e entrei no atletismo, fiz dieta, entrei na academia, e desde lá eu venho perdendo 37 quilos ao todo, e não parei. Vou em busca do shape, estou em busca da perfeição, do corpo, e não paro. A minha motivação, desde que eu consegui emagrecer, eu tive uma depressão muito forte. E é onde eu larguei tudo e engordei 3 quilos. Mas aí, eu conheci o E eu vi que ele também passa a mesma coisa que eu. Ele cai e volta. Também sabe que não é fácil, né? Nunca será, né? E a dentição me inspira nele pra não cair numa depressão. Fala pra galera um conselho, pra galera que quer desistir. Que às vezes tem tudo, né? Tem... tudo. Tipo assim, e às vezes não tem nada por dentro, né? Que é o coração. Fala pra galera um toque de motivação pra galera que fica. E foca nela, que ela vai motivar todo mundo agora. Fala uma palavra aí pra galera que quer desistir, não quer tentar e fica reclamando o dia inteiro da vida. Sempre olha o próximo, porque à sua frente sempre tem gente pior que você. É, eu tô aqui, eu tenho duas pernas, mas eu não posso andar. E eu vou pra academia, faço tudo, vou pra todos os lugares. Com a minha mãe, eu sei a minha ela mãe. Ela dá um jet também no rolê? Não, no rolê eu não vou, não. Não, ela? Ah, não. Não deixa ela ir? Não, eu deixo, mas aí ela não tem que levar ela. Eu sou tranquila, então. Vou levar ela pro rolê, pode? Vamos pensar. Vamos pensar? Vamos pro jet? Vamos. Tem que chegar a dizer quatro rosa, pai. Então, olha sempre o próximo antes de você reclamar da sua própria vida. Você tem uma casa, um teto, um lugar pra morar. Uma mãe. Comida, uma mãe que tá do seu lado. E tem gente que não tem, entendeu? Não tem nada disso, não tem um apoio. E se você tem tudo isso, para de reclamar um pouco e vai atrás do que é seu. É isso aí, mandou a ideia, hein? Tamo junto, satisfação. Vou deixar seu Instagram aí pra galera acompanhar seu trabalho. MC, atleta, ex-obesa. Faltou agora a bruxaria na vida dela, né? Pode dar pré-treino pra ela? Pode, Sorte sua que eu não trouxe, mas vai rolar a próxima aí. Tamo junto, satisfação. Me salvei. É nóis, salvou, né? Do evento em Guarujá, estamos indo para Santos. Provavelmente estou indo com o representante da Mandubim. A gente vai no evento em Guarujá, né? Vai pela balsa. Tem medo, Beto? Tem. Mas por quê, pai? Pô, mexe pra caralho. Mexe nada, velho. Olha o representante Mandubim aí, ó. É bom isso aí? Galera, que legal, velho, a balsa. Trazer novidade pra vocês, né? Já era pra eu ter feito esse vídeo, né? Mas eu tava testando esse carro, né? Pega a visão do trollerzão, velho. Olha a visão. Olha o barulho de turbo, velho. Olha isso. Ó.
novidade aí pro canal. Eu recebi uma mensagem, né, no meu e-mail, a Cachaça Caranguejo, né, falando: pô, Tuguru, acompanha seu trabalho, sou um fabricante de cachaça aqui do Nordeste, eu tô indo pra área de vodka, tô indo pro mercado de São Paulo. Essa marca aqui, meu tio revende lá em Fortaleza, né? Não sei se essa marca, a fabricante lá na Paraíba e tal. Aí eu recebi a mensagem do dono mesmo, falou: Tuguru, eu tenho um Troller e eu quero que você faça um marketing aí, meramente ande com o carro, até você enjoar do carro. Aí em São Paulo, cola no fluxo, o carro é seu, até você enjoar, depois a gente, você devolve, conforme for a gente troca para um carro que você queira, sei lá, faça um marketing aí, depois eu mostro para vocês, eu vou mostrar nesse vídeo como tá o carro, né? Por isso que ele quer deixar comigo eu andando, indo nas academias, indo na balada, indo nos treinos, faculdade. Mano, chama muita atenção. É nível Z4 Améria, velho. Esse trollerzão é pesado, mano. Sei lá quanto vale esse carro. Tá com 10 mil quilômetros rodado. Literalmente 10 mil quilômetros rodado. Tá zero, velho. Trollerzão pesado. Tem tetão também. Vou mostrar ele por fora, ele é vermelho. E tamo aí fazendo o marketing da caixa. Quem diria, hein, mano? Tuguru fazendo um marketing de cachaça, né, velho? Eu não curto particularmente, mas quem gosta, nada contra aí quem gosta, quem é admirador da cachaça, né? Muita gente vai falar: pô, tô criticando que eu uso cachaça, mas você usa anabolizante, velho. Você fuma, você traz, sei lá, cada um tem um vício, cada um tem um gosto, sei lá, mano. Não é só de trollerzão fazendo marketing aí da cachaça caranguejo, mano. Então tô indo treinar agora. Olha que nível, o cara tá indo treinar um troller, um jeep de cachaça, velho. O cara, o dono da academia, falou: mano, qualquer ideia, velho. Aí, fellas. Olha o bichão aí, irmão. Mano, essa porra sobe em... sobe em mato, sei lá. Sobe em tudo que for preciso, velho. Pega a visão do carro, velho. Olha, isso tá tumultuando tudo. Cê é louco, irmão. Olha isso, velho. Por isso que chama atenção, velho, onde passa. Ó o bichão. Caralho, Tuguru sendo patrocinado pela Cachaça Caranguejo, velho. Dá uma brisa. Bichão de longe, olha isso. Ó. Está de jipão, pai. Só vem. Pô, os caras falaram que essa roda aí, o dono da roda, falou que é uns 9 mil reais essas quatro rodas, velho. Roda e pneu, velho. Cê é louco. Estamos aqui na academia Cooper, na academia 24 horas, domingão, né? 3 horas da tarde, tem uma hora de treino, vou fazer um cardiozão, um treino pesado. Comprar uma água ali, né, pra me hidratar. É isso aí, galera. Esse é o trollerzão que tá pra gente. Olha o barulhão do motor, mano. Ele é diesel, velho. Diesel, tá mexido o motor também. Parece que é turbo, a parada. Mano, olha a estrutura ali da... suspensão, velho. Então é isso, galera. Próximo vídeo, vou mostrar a evolução que eu tive nesses 20 dias. Estamos mais ou menos na metade do carnaval, né? Faltam uns 20 dias aí, exatamente, pro carnaval. E daqui pra frente vai ser, mano, vamos virar do avesso. E acompanhe, que é nóis. Grisa no like. Tem jeep novo, tem troller. Eu tô guru no troller. Tem like. É nóis, galera. Valeu.